capoeira nasceu aqui no Brasil com os escravos, né? Era com os escravos, os negros bantos, que vieram da África para o Brasil, no tempo da escravidão. E aqui nasceu a capoeira como uma forma de dança, mas era uma luta para se defender dos brancos na época, né? E a capoeira foi criada numa ânsia de liberdade dos escravos. A capoeira também tem a música, a parte da música da capoeira, que tem o berimbau, o pandeiro e o atabaque, a palma e os cantos, né? Que fala sobre a história da capoeira. Não tem idade, é dos 2 aos 102. É criança, é adulto, é jovem, né? A gente temos pessoas de 53 anos que fazem capoeira com a gente já há 2 anos. Temos crianças de 9 anos, temos meninas. Todos podem praticar. É só ter força de vontade e procurar uma academia e começar a treinar. Convidar a todos, a gente está iniciando um projeto Aprendendo Capoeira no Largo da Alfândega. Esse projeto vai ser todo sábado, gratuitamente, para quem quiser praticar capoeira. Vão ter a presença da Ângela Amin, que vai ser a madrinha do Desterro Capoeira aqui de Florianópolis. Projeto Aprendendo Capoeira. O projeto Aprendendo Capoeira quer atrair praticantes de todas as idades. Aos sábados, as aulas vão acontecer ao ar livre, no Largo da Alfândega. São 2 horas ao ritmo do som africano. O professor ensina desde os fundamentos básicos até as regras do jogo. Aos poucos, quem assiste à apresentação vai entrando no ritmo. Os organizadores do evento querem, através da capoeira, estimular a prática de exercícios físicos, independente da idade. Não tem idade, é dos 2 aos 102. Tem todas as idades praticando capoeira com a gente já há tempo, já, né? Tem uma pessoa que tem 53 anos, já faz capoeira com a gente já há 2 anos, tem criança de 9 anos, tem todas as idades, né? Paranauê, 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 Paranauê.